Tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar um vídeo de fazer pizza de liquidificador. Bom, galera, a gente vai precisar de sal, fermento, açúcar, uma xícara, o recheio que você quiser, o leite, a farinha de trigo, queijo ralado opcional, manteiga, essa colher da grande e uma da pequena. E vamos lá. Gente, olha só. No liquidificador eu já botei uma xícara e meia de leite, uma xícara e meia de farinha de trigo, 2 ovos e agora eu vou dar continuidade. Bom, nessa colher pequena eu vou pegar a manteiga aqui, ó. Pôr uma colher de manteiga. Botei aqui. O próximo passo eu vou botar uma colher dessa de sal, ó. Vou botar menos, assim. Agora eu vou pôr uma colher de açúcar, um pouquinho também. Vou botar mais um pouquinho. Agora eu vou pôr uma colher de fermento. Galera, dando continuidade ao vídeo, já botei aqui a colher de fermento. O passo agora Agora vamos bater o liquidificador. Cadê a tampa? Eu vou bater aqui. Bom, galera, eu já untei a forma aqui com manteiga e farinha de trigo e eu botei a massa já. Agora eu vou levar ao forno. Vamos lá? Bom, galera, voltei, a massa está assada. Agora eu vou rechear a massa. Bom, galera, é assim. Primeiro a gente bota o molho de tomate. Bom, galerinha, olha só, terminei a minha pizza toda assadinha. Agora chega a hora mais esperada, a hora de provar a pizza. Agora não sei se ela ficou
Galera, eu amei o resultado, tá muito gostoso. Vale a pena vocês fazerem. Bom, mas se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal. Um beijão, tchau, tchau!